Jardins do Tempo é um modelo de reconfiguração de 4 cemitérios municipais da cidade de São Paulo, incorporando parques semelhantes a jardins botânicos. O cemitério São Pedro, também conhecido como Vila Alpina, o cemitério da Vila Formosa, o cemitério da Vila Nova Cachoeirinha e parte do cemitério do Araçá, a parte que não possui a arte tumular. Imensas áreas no interior da cidade são reservadas aos sepultamentos e à guarda de restos mortais no solo. E esta prática acarreta contínua poluição ambiental, atingindo o lençol freático e causando constante contaminação das águas subterrâneas. E a reconfiguração desses espaços liberaria parte significativa dessas áreas para a instalação de parques e jardins, um ganho imenso para a cidade e para a sua população. Propõem-se duas áreas distintas do mesmo terreno, uma para a implantação do cemitério vertical e seus jardins, e outra, mais ampla, destinada ao parque, ambas com acessos separados. O plano traz em cada projeto condições semelhantes de implantação, com edifícios, construções e jardins organizados em módulos que se repetem e se reorganizam em função das dimensões e qualidades de cada uma das 4 áreas escolhidas. Cada projeto avalia as características históricas, a qualidade do patrimônio artístico e arquitetônico construído, a localização no contexto da cidade, a distância dessas áreas frente aos espaços públicos verdes já existentes e os acessos ao transporte coletivo. O Brasil possui mais de 40 mil espécies vegetais em processo de catalogação no Jardim Botânico do Rio de Janeiro. Isso é quase 20% de toda a flora do planeta. A estruturação em jardins botânicos propicia à população ter contato com essa imensa biodiversidade de espécies vegetais brasileiras. A ideia é que essas áreas comportem bancos de espécies alimentícias e medicinais, apontando o potencial das atuais e futuras pesquisas das propriedades curativas e medicinais da flora brasileira, mudando a energia desses espaços. Os lagos inseridos nesses jardins não se prestariam só ao paisagismo. Um sistema de captação de água de chuva, da área e seu entorno, funcionariam como reservatórios que alimentariam estações de tratamento de água para a produção de água potável para a cidade. A proposta para os 4 cemitérios corresponde ao acréscimo de 1.300.000 metros quadrados de áreas públicas verdes.